Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, caros internautas que nos acompanham através do Facebook da TV Gaspar, caríssimos irmãos e irmãs, amigos que nos acompanham também através do Facebook da Matriz São Pedro Apóstolo de Gaspar, assim como aquele que nos acompanha através da Rádio Sentinela do Vale, os nossos queridos radiovintes. Estamos aqui para celebrar a Eucaristia do quinto domingo da Quaresma, onde Jesus se apresenta para cada um de nós como aquele que é a ressurreição e a vida, e pede apenas que nós acreditemos nisso. Queremos rezar esta Santa Missa pelas intenções que vocês colocaram nas nossas redes sociais, rezar também pelo sétimo dia de irmã Lídia Gerson e por Jonathan José de Araújo Oxim, e pelo fim desta pandemia que nós continuamos rezando. Iniciemos a nossa Santa Missa e peço, por favor, que vocês nos acompanhem compartilhando esta live, esta transmissão, levando a palavra de Deus,
levando a Eucaristia, este pão que sustenta e alimenta as nossas vidas. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui para louvar e agradecer, bendizer e adorar. Estamos aqui, Senhor, ao seu dispor, para louvar e agradecer, bendizer. Que o amor do Pai, a graça de Jesus Cristo, a comunhão e a força do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos irmãos e irmãs, reconheçamos sermos pecadores, necessitados do perdão de Deus e nos reconciliar com o Senhor e com os nossos irmãos e irmãs. O preço do pecado é a morte, nos diz a palavra de Deus. E para que sejamos ressuscitados por Cristo, pela sua palavra cheia de vida, de amor, de abundância, acolhamos em nossos corações o seu perdão e a sua misericórdia. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Pelo irmão que não amei, pelo mal que lhe causei, piedade. Pelo irmão que não amei, pelo mal que lhe causei, piedade. Cristo, tem piedade de nós. Ó Cristo, tem piedade de nós. Pelo bem que eu não fiz, pela voz que eu não quis, piedade. Pelo bem que eu não fiz, pela voz que eu não quis, piedade. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Pelo amor que sufoquei, pela vida que matei, piedade. Pelo amor que sufoquei, pela vida que matei, piedade. Deus todo amoroso e misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, cada um que nos acompanha neste momento, faça a sua oração pessoal, as suas intenções para esta Santa Missa. Senhor nosso Deus, dai-nos por vossa graça caminhar com alegria na mesma caridade que levou o vosso Filho a entregar-se à morte no seu amor pelo mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos escutar com atenção a palavra de Deus.
Leitura da profecia de Ezequiel. Assim fala o Senhor Deus: Ó meu povo, vou abrir as vossas sepulturas e conduzi-vos para a terra de Israel. E quando eu abrir as vossas sepulturas e vos fizer sair delas, saberei que eu sou o Senhor. Porei em vós o meu espírito para que vivais e vos colocarei em vossa terra. Então sabereis que eu, o Senhor, digo e faço. Oráculo do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Segundo a carne, mas segundo o Espírito. Se realmente o Espírito de Deus mora em vós, se alguém não tem o Espírito de Cristo, não pertence a Cristo. Se, porém, Cristo está em vós, embora vosso corpo esteja ferido de morte por causa do pecado, vosso Espírito está cheio de vida. Graças à justiça. E se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos mora em vós,
Então aquele que ressuscitou Jesus Cristo dentre os mortos, vivificará também vossos corpos mortais por meio do seu Espírito que mora em vós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, havia um doente, Lázaro, que era de Betânia, o povoado de Maria e de Marta, sua irmã. Maria era aquela que ungira o Senhor com perfume e enxugara os pés dele com seus cabelos. O irmão dela, Lázaro, é que estava doente. As irmãs mandaram então dizer a Jesus: Senhor, aquele que amas está doente. Ouvindo isso, Jesus disse: esta doença não leva à morte, ela serve para que, para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por ela. Jesus era muito amigo de Marta, de sua irmã Maria e de Lázaro. Quando ouviu que este estava doente, Jesus ficou ainda 2 dias no lugar onde se encontrava. Então disse aos discípulos: vamos de novo à Judeia. Os discípulos disseram-lhe: Mestre, ainda há poucos os judeus queriam apedrejar-te, e agora vais outra vez para lá? Jesus respondeu: o dia não tem 12 horas? Se alguém caminha de dia, não tropeça, porque vê a luz deste mundo. Mas se alguém caminha de noite, tropeça, porque lhe falta a luz. Depois acrescentou: o nosso amigo Lázaro dorme, ele vai ficar bom. Mas eu vou acordá-lo. Os discípulos disseram: Senhor, se ele dorme, vai ficar bom. Jesus falava da morte de Lázaro, mas os discípulos pensaram que falasse do sono mesmo. Então Jesus disse abertamente: Lázaro está morto, mas por causa de vós, alegro-me por não ter estado lá para que creiais. Mas vamos para junto dele. Então Tomé, cujo nome significa gêmeo, disse aos companheiros: vamos nós também para morrermos com ele. Quando Jesus chegou, encontrou Lázaro sepultado havia 4 dias. Betânia ficava a uns 3 quilômetros de Jerusalém. Muitos judeus tinham vindo à casa de Marta e Maria para as consolar por causa do irmão. Quando Marta soube que Jesus tinha chegado, foi ao encontro dele. Maria ficou sentada em casa. Então Marta disse a Jesus: Senhor,
Se tivesses estado aqui, meu irmão não teria morrido. Mas, mesmo assim, eu sei que o que pedires a Deus, Ele te concederá. Respondeu-lhe Jesus: teu irmão ressuscitará. Disse Marta: eu sei que ele ressuscitará na ressurreição, no último dia. Então Jesus disse: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, mesmo que morra, viverá. Crês isto? Respondeu ela: sim, Senhor. Eu creio firmemente que tu és o Messias, o Filho de Deus que devia vir ao mundo. Depois de ter dito isso, ela foi chamar a sua irmã Maria, dizendo baixinho: o Mestre está aí e te chama. Quando Maria ouviu isso, levantou-se depressa e foi ao encontro de Jesus. Jesus estava ainda fora do povoado, no mesmo lugar onde Marta se tinha encontrado com ele. Os judeus que estavam em casa, consolando-a, quando a viram levantar-se depressa e sair, foram atrás dela, pensando que fosse ao túmulo para ali chorar. Indo para o lugar onde estava Jesus, quando o viu, caiu de joelhos diante dele e disse-lhe: Senhor, se tivesses estado aqui, o meu irmão não teria morrido. Quando Jesus a viu chorar, e também os que estavam com ela, estremeceu interiormente, ficou profundamente comovido e perguntou: onde o colocastes? Responderam: vem ver, Senhor. E Jesus chorou. Então os judeus disseram: vede como ele o amava. Alguns deles, porém, diziam: este que abriu aos olhos ao cego, não podia também ter feito com que Lázaro não morresse? De novo, Jesus ficou interiormente comovido. Chegou ao túmulo. Era uma caverna fechada com uma pedra. Disse Jesus: tirai a pedra. Marta, a irmã do morto, interveio: Senhor, já cheira mal. Está morto há 4 dias. Jesus lhe respondeu: não te disse que, se creres, verás a glória de Deus? Tiraram então a pedra. Jesus levantou os olhos para o alto e disse: Pai, eu te dou graças porque me ouviste. Eu sei que sempre me escutas, mas digo isto por causa do povo que me rodeia, para que creia que tu me enviaste. Tendo dito isso, exclamou com voz forte: Lázaro, vem para fora. O morto saiu, atado de mãos e pés, com os lençóis mortuários e o rosto coberto por um manto, ou melhor, por um pano. Então Jesus lhes disse: desatai-o e deixai-o caminhar. Então, muitos dos judeus que tinham ido à casa de Maria e viram o que Jesus fizera,
creram nele. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos internautas que nos acompanham neste momento, através do Facebook da TV Gaspar e também do Facebook da nossa paróquia, assim como da Rádio Sentinela do Vale, ambas transmitem esta Santa Missa, possibilitando assim que nós estejamos unidos espiritualmente através dos meios de comunicação. Isto é uma bênção, é uma graça. Em tempos ainda de isolamento, a gente pode estar unidos espiritualmente, obviamente através das nossas orações, através dos meios de comunicação social. Isso é verdade. Ontem nós acompanhamos aquele gesto tão bonito do Papa Francisco em Roma, e aliás deu uma repercussão tão positiva, tão forte no mundo inteiro. A gente pôde acompanhar o Santo Padre naquela praça vazia, naquele lugar onde não estávamos fisicamente presentes, mas estávamos com certeza espiritualmente. E ali, naquela chuva, naquele entardecer, o Papa, refletindo a palavra de Deus, dizendo que todos nós estamos no mesmo barco, fazendo referência àquele evangelho que Jesus está no barco com os seus discípulos, e parece que está à deriva, porque fortes tempestades, né, balançam aquele barco, mas Jesus está presente. E onde Jesus está presente, pode até ter tempestade, mas Ele está conosco e acalma essas tempestades, estes ventos contrários. Em seguida, o Santo Padre deu a bênção do Santíssimo à cidade de Roma e ao mundo inteiro com o Santíssimo Sacramento, e também a bênção, né, em todo o mundo com a indulgência plenária extraordinária, com o perdão dos pecados. Depois nós, aqui também na nossa paróquia, às 15h, vocês acompanharam pela TV Gaspar e pelas nossas redes sociais, uma breve adoração ao Santíssimo, e em seguida dei a bênção com o Santíssimo à cidade de Gaspar pelo fim desta pandemia. Então rendemos graças a Deus, porque apesar desta pandemia, apesar deste vírus, desta doença, dessas mortes causadas por este Covid-19, por as pessoas que estão afetadas, contagiadas por elas, também temos motivos para agradecer a Deus. Enfim, meus queridos irmãos e irmãs, estamos chegando ao final de nossa caminhada quaresmal rumo à Páscoa. Este é o quinto e penúltimo domingo da quaresma. No próximo domingo, o domingo de Ramos, entraremos na dinâmica da Semana Santa e nos colocaremos ao pé da cruz, com Jesus, no Calvário, para ressuscitarmos com Ele. Antes, porém, Ele nos dá uma prévia da ressurreição. A ressurreição, então, é o tema que perpassa as leituras deste quinto domingo da quaresma, revelando para nós o Deus da vida, através de Jesus, que é a ressurreição e a vida. Meus queridos irmãos e irmãs, sobretudo no Evangelho, nós estamos diante de uma cena impactante, uma cena forte, onde Jesus ressuscita Lázaro. Ressuscita Lázaro
diante das suas irmãs, Marta e Maria, assim também diante de alguns judeus, de alguns vizinhos seus, para nos dizer que a última palavra é de Deus, do Deus da vida e não do Deus da morte. Como nos diz o Evangelho de hoje, várias vezes, Marta, Lázaro e Maria era uma família amiga de Jesus. E aqui nós podemos aprender, também os amigos de Jesus ficam doentes. Também os amigos de Jesus morrem. Mas para aqueles que creem, para aqueles que têm fé, nós até podemos morrer fisicamente, biologicamente, podemos também, alguns de nós, estarmos mortos psicologicamente, estarmos mortos emocionalmente, estarmos mortos espiritualmente. Mas se somos amigos de Jesus, assim como Marta e Maria pediu que avisassem que Lázaro estava doente a Jesus, nós também, a partir do momento que comunicamos a Jesus as nossas dores, os nossos sofrimentos, sejam eles quais forem, físicos, emocionais, psicológicos, espirituais, se comunicamos com Jesus, Ele vem ao nosso encontro. Parece que Jesus, às vezes, demora a vir ao nosso encontro, mas Ele vem, sim, até próximo de cada um de nós, como bom samaritano. Saber como nós estamos. Ele quer saber as nossas dores e os nossos sofrimentos. E, além do mais, Ele reza conosco, como nos disse o Evangelho de Jesus. Portanto, meus caríssimos irmãos e irmãs, temos aqui diante de nós, além do tema da ressurreição que perpassa as três leituras que nós escutamos, também o tema da morte. E o que Jesus tem a nos ensinar diante desta realidade da morte? Duas coisas Jesus faz diante da morte. Ele chora e confia em Deus. Repito, diante da morte, Jesus faz duas coisas. Ele chora conosco e confia em Deus. Assim como Jesus vê Marta e Maria chorando, desconsoladas, Maria até um pouco desesperada, Jesus também chora e se comove interiormente. Mas depois deste choro, Jesus chega ao sepulcro, Ele para de soluçar, Ele para de chorar e rende graças a Deus. Meus queridos amigos, irmãos, vocês que nos acompanham neste momento, muitos de vocês com certeza têm, nós temos na verdade entes queridos falecidos. Mas o que Jesus pede de cada um de nós é que nós tenhamos fé, porque Ele diz: eu sou a ressurreição e a vida. Todo aquele que vem a mim, mesmo que morra, viverá. Portanto, acreditemos que os nossos mortos estão vivos em Deus através de Jesus Cristo. E nós podemos nos relacionar com os nossos entes queridos falecidos através da saudade, às vezes através da dor, mas saibamos que eles estão vivos e ressuscitados em Deus através de Jesus, que é a ressurreição da vida. Esta palavra que Jesus pede a cada um de nós hoje, que a vida não termina e para quem tem fé em Deus, ela continua eternamente. Amém. Portanto, vamos renovar
a nossa fé, dizendo: creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Irmãos e irmãs, Deus nos criou para a vida e não para a morte. Confiantes, dirijamos-lhe os nossos pedidos, dizendo: ouvei-nos, Senhor, o clamor da nossa prece. Senhor, em quem pomos toda a esperança, tornai a Igreja sempre mais comprometida com a vida e a dignidade de vosso povo mais esquecido e abandonado, nós vos pedimos. Ouvei, Senhor, o clamor da nossa prece. Vós, cujo Espírito habita em nós, iluminai com sua luz as instituições, as instâncias públicas e os profissionais responsáveis por cuidar da saúde das pessoas, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o clamor da nossa prece. Vós, que ressuscitastes Lázaro do sono da morte, fazei voltar à vida os que jazem no pecado, na incerteza e na angústia, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o clamor da nossa prece. Vós, que realizais tudo o que vossa palavra exprime, formai em nós um espírito atento, compassivo e cuidadoso com o nosso próximo, como pede a campanha da fraternidade, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o clamor da nossa prece. Vós, que vivificareis nossos corpos mortais, acolhei em vosso reino nossos irmãos e irmãs falecidos, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o clamor da nossa prece. Acolhei e atendei, ó Deus, as preces da comunidade reunida em vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Você que nos acompanha neste momento, faz a sua oferta espiritual, oferecendo tudo o que somos e temos ao Senhor. Sacrifício
seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos esse sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Deus Todo-Poderoso, dai-nos por Vossa graça, concedei aos Vossos filhos e filhas, que formados pelos ensinamentos da fé cristã, sejam purificados por este sacrifício, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Verdadeiro homem, Jesus chorou o amigo Lázaro. Deus vivo e eterno, Ele o ressuscitou, tirando do túmulo. Compadecendo-se da humanidade que jaz na morte do pecado, por seus sagrados mistérios, Ele nos eleva ao reino da vida nova. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Nosso Deus, Senhor, é santo, santo, santo. Ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai-nos, oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai,
o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazem de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Rafael e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Cada um neste momento, na sua casa, no mais profundo do seu coração, lembre os nomes dos seus entes queridos falecidos. Nesta lembrança, lembremos também as palavras de Jesus no Evangelho de hoje. Eu sou a ressurreição e a vida. Queremos rezar de forma especial pelo sétimo dia. Da irmã Lídia Gerson, irmã franciscana da Imaculada Conceição, e também pela alma de Jonathan José de Araújo Oxim. Rezar de forma especial por todos aqueles que perderam a sua vida, mas se encontraram com Deus, vítimas do coronavírus. E de todos os que partiram desta vida, acolheu junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Imaculada Conceição. Com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, Pedro, nosso padroeiro, São Paulo apóstolo, com São Francisco e Santa Clara, Santa Dulce dos Pobres, Santa Paulina, São Frei Galvão, Santo Antônio e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o pão vinho dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Queridos irmãos e irmãs, antes de participarmos do banquete da Eucaristia, você que vai participar espiritualmente, sinal da reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança
aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, ó, dai-nos a paz, a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Porque quem me não
Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que sejamos sempre contados entre os membros de Cristo, cujo corpo e sangue comungamos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, queremos lembrar hoje, nos alegrar, render graças a Deus pelo dom da vida da irmã Valfrida. É amanhã, dia 29, ela completará 80 anos de idade. E como sabemos, a irmã Valfrida é natural mesmo de Gaspar, e há muitos anos trabalha ali no colégio. Então, uma pessoa muito importante, muito querida por todos nós. Então, querida irmã Valfrida, depois a irmã Vanessa mostra a transmissão para ela, né, no final da missa, para dizer que a nossa paróquia agradece pelo dom da vida dela, pela vocação doada em favor da educação das nossas crianças, adolescentes e jovens, passando os valores cristãos, os princípios, e que a gente vai e vamos rezar desde já pelo dom da vida dela e da vocação, com essa idade tão bonita, 80 anos, mas com tanta vitalidade, com tanto vigor e com espírito muito jovial. Querida irmã Valfrida, receba da nossa paróquia, da nossa comunidade e da nossa fraternidade também, né? O Frei Carlos e o Frei Aldo a cumprimentam e lhe desejam muita saúde e muita paz. Deus te abençoe. Para você, querida irmã, vamos rezar uma Ave Maria por você, pelo dom da sua vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E eu convido você, meu querido amigo, minha querida amiga, aí da sua casa, onde você estiver, para a gente cantar os parabéns, né, irmã Valfrida? A gente vai poder estar aí fisicamente amanhã com você, mas sinta, né, e receba esse nosso parabéns como um gesto de gratidão pelo dom da sua vida. Você que está nos acompanhando, vamos cantar juntos, a irmã Valfrida. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva irmã Valfrida! Viva o Papa Francisco! Viva! Não posso esquecer também que a partir de quarta-feira, como vocês sabem, a maioria de algumas repartições públicas voltarão de forma gradativa, gradual. Então, quarta-feira próxima vai abrir a secretaria paroquial. E a partir de quarta-feira, então, vamos começar uma campanha de alimentos, né? Nós sabemos que com esta pandemia, pessoas que já passavam uma certa necessidade, com certeza a situação só piorou. Então vamos começar a partir de quarta-feira uma campanha de alimentos e transformá-los em cestas básicas que vamos destiná-las às famílias mais pobres e necessitadas, sobretudo vítima agora desta crise, desta pandemia. Então, meu querido amigo, minha querida amiga, entre em contato aí com os seus familiares, com os seus amigos, e deixem estes alimentos aqui na nossa secretaria paroquial, também lá na Conferência Vicentina. Então, a gente vai fazer esse trabalho de social, de ajuda concreta a essas pessoas. Estamos rezando bastante já, como vocês podem perceber, mas também será o nosso gesto concreto, né, de ajudar essas famílias que precisam, sobretudo neste momento de crise que a gente está passando, de pandemia. Então, lança esse convite também, essas pessoas, né, alimentos, ou já se quiser trazer cestas básicas prontas, enfim, vamos fazer esse
bonito gesto concreto em favor das pessoas que mais precisam dessas famílias. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Amoroso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçam na paz do Senhor, graças a Deus. Uma boa noite a todos, bom descanso, fique na paz do Senhor e compartilhe esta live. Fraterno abraço, paz e bem. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé, e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré.